Fala galera, tudo beleza? Pessoal, que é a Valada, estamos aí no Survive Mars. Vamos iniciar aqui a nossa série no canal. Vocês que queriam, né, pediram no último vídeo, já deixe seu like aí. Quem não é inscrito, inscreva-se. Mesmo você que é inscrito, clique aí no sininho pra se notificar, porque tá difícil o YouTube. E deixe seu like aí, né, cara, pra dar aquela força, beleza? Vamos iniciar aqui então uma série. Essa série vai ser diferente, gente. Eu vou pedir ajuda de vocês nos comentários pra gente tá fazendo pesquisa e o que tá fazendo aqui em Marte, né? Vou clicar no pause e vamos usar aqui nosso sonda orbital, que a gente pode usar 4 vezes aqui de graça. Que ele já faz pesquisa e olha só que maravilha, a gente achou reserva de água, cara. Isso é muito bom. E eu já vou mandar ele pesquisar aqui essas áreas. A gente pode pesquisar 4 áreas, mandar para fazer a pesquisa das áreas para a gente poder ver o que a gente pode estar encontrando, beleza? Vamos clicar aqui na nossa aterrissagem. Vamos aterrissar aqui. Beleza? E eu vou aqui já clicar no rapidinho, né, cara? Deixa eles fazer bem rapidinho aqui o esquema do esquemoso. O pessoal descendo aí, maravilha, show de bola. Deixa eu pegar aqui o nosso... nosso explorador, né? Eu vou mandar ele pesquisar aqui essa anomalia aqui. E vamos pausar aqui o game Rapidex. Vamos apertar a B aqui no modo construção. E eu vou mandar fazer eles os armazéns. Isso aqui é muito importante, galera. A primeira coisa que eu vou mandar fazer é esses armazéns. O armazém geral, né? Vamos fazer aqui esse armazém aqui do lado, que é o armazém de metais. O armazém de concreto, certo? O armazém de alimentos. Vamos por todos os armazéns possíveis que a gente tem aqui no começo, certo? Que... Opa! Tá, deixa ali coladinho. Ficou feio ali o negócio, eu queria deixar separadinho, mas agora já foi. Vamos deixar assim juntinho então. Então beleza, a gente botou aqui todos os armazéns, né, pra gente armazenar tudo que tem. Porque a nossa nave, o nosso foguete no caso, né, ele tem muita coisa aqui dentro, ó. Como vocês estão vendo, eles estão pegando as paradas, ó. E eles vão organizar nesses pequenos armazéns que eu criei aí, né. E esses armazéns vão ajudar bastante porque, como eu criei esses armazéns, eles automaticamente vão minerar esses depósitos de metais que tem aí na volta, né. E já vão organizando nesses armazéns. Vamos fazer uma pesquisa aqui já, vamos pesquisar a primeira aqui de biotecnologia. Tá, vamos deixar rodando essa pesquisa. Estamos no Sol 1, os dias em Marte consistem aproximadamente 25 horas da Terra, ou seja, tem 1 hora a mais que a Terra. Primeira coisa que vamos fazer é o negócio de energia, galera. O Forlex me deu umas dicas aí, ele disse que era para me fazer aeroturbinas. Ele falou pra mim fazer aeroturbinas, cara. Então vamos fazer umas duas aqui. Cada uma delas dá 5 de energia, né? Vamos botar uma embaixo da outra aqui. Vou fazer 3 já. Antes de fazer os cabos de energia, vou mandar construir elas. E nosso explorador aqui já tá pesquisando uma anomalia aqui. Estamos detectando leituras anômalas nesse local aqui, né? Pra pesquisar, talvez... possa surgir um ponto de pesquisa aí, vamos ver. Novas tecnologias estão disponíveis para pesquisa. Então tá, ele abriu tipo uma outra árvore aqui sem eu precisar pesquisar. Se eu quiser pesquisar antes, eu posso estar pesquisando essas outras coisas aqui antes de pesquisar a primeira linha da árvore, né? É isso que gerou ali aquela anomalia. Então vamos ver o que que temos aqui na nossa volta. Não temos mais nada. Então vamos retornar aqui com o nosso carro aqui, vamos dar o espaço para ele estar vindo. E agora tem que esperar os nossos drones aí resolver fazer as aeroturbinas, vamos esperar. Bom, a gente vai precisar, galera, botar esse trator de concreto aqui, certo? Vamos botar aqui, ó. Eu acho que é toda essa área aqui que vocês estão vendo, não tenho certeza. Ali diz, ó, recurso disponível. Quanto mais eu mexo aqui, mais muda ali, ó. Eu consigo pegar mais aqui, ó, como vocês estão vendo. Nessa posição. Então vamos deixar ele aqui criado, tá? E a gente vai precisar, antes de ligar aquelas aeroturbinas, a gente vai precisar botar um painel solar. Opa, caiu alguma coisa aí, cara. Acho que foi algum meteoro, alguma coisa caiu aí. E o bom é que nós temos aqui uma reserva de água, né, cara? Isso é muito bom. Vamos criar aqui um painel solar, certo?
E vamos criar aqui cabos de energia. Está ligado ao cabo, cara. Por que que não tá rodando? Tá dizendo que não tá ligado na luz, rapaz. É claro que tá. Agora ele tá funcionando aí. É porque não tem os cabos, né? É óbvio, né? Tem que esperar o nosso robozinho criar aí nossos dronezinhos, né? E a progressão deste game aqui, galera, ele é bem lenta mesmo, cara. Vocês vão ver muito isso dos robozinhos indo pra lá e pra cá aqui nesse jogo. Eles realmente são bem lentinhos aqui. E pelo que eu vi, não dá pra criar mais robôs, né? Mais drones, no caso. Então tá, vocês estão vendo aqui que agora tá ativo, cara. É pra estar ativo. Só que a energia está insuficiente, né? Então, a gente vai fazer o seguinte. Bom, como a gente criou um pequeno ali, vamos criar um grande agora. Certo? Que daí vai dar 5. Ou seja, 5 mais 2, 6, 7, né? 7 de produção de energia. Então tá, vamos lá. Vamos fazer, torcer para que os nossos drones sejam rápidos agora para a construção desse painel solar aqui. Vocês percebem que quando a gente cria, manda fazer uma construção, eles vão trazendo os materiais, né? Vão deixando aqui, por exemplo, os concretos e depois um robozinho vem, faz a mágica do Mr. M funcionar aí. Agora está funcionando aqui nosso extrator de concreto. Isso é bom porque, terminando isso, a gente vai ter energia tranquila aqui para fazer as nossas aeroturbinas, né? E quando a gente construir essas aeroturbinas, aí a gente vai poder evoluir, né? Progredir no jogo. Porque nesse jogo aqui, pelo que eu percebi, tudo depende da energia, né? Então a gente vai fazer essa série aqui, galera. Conforme o feedback ficar legal, né? Se vocês curtirem, vão fazendo, né, cara? Caso eu ver que o pessoal já não tá gostando muito mais, aí eu finalizo, né, cara? Eu não vou continuar uma coisa que o pessoal não curte de assistir, né? Olha só que legal essa máquina aí. Tá extraindo, né? Está extraindo 20 concretos por dia, cara. Ou seja, é bastante coisa. Quanto a gente precisa aqui de concreto? Acho que é 5. Não, é 4 cada um. Então vocês estão vendo, já está construindo, ó. Maravilha, já construiu uma. Já temos energia rotativa, né, cara, aqui. Vou fazer a volta aqui, ó. Deixa eu ver. Pronto. Vamos esperar os nossos robozinhos criar ali. A máquina parou de funcionar lá, o extrator, porque ficou noite, né? E o nosso painel solar ele não consegue gerar pela noite, né? A gente teria que botar um acumulador de energia para que funcione, né? Durante a noite também. Só que daí eu não vou fazer isso agora, o acumulador, porque a gente vai gastar muito recurso inicial, que seria os polímeros, né? Usa os polímeros. É, ficou meio torto aí, mas enfim, é fazer a ligação aí. Sector scanned. Ó, escaneamos mais um setor, certo? E a gente achou uma outra anomalia aqui, ó. Vamos pesquisar aqui essas paradas. Na verdade, não é uma anomalia, isso aqui é depósitos subterrâneos, ó. Isso é bom, hein? Metais raros a gente pode encontrar ali. Muito em breve, galera, a gente vai ter que mandar esse foguete de volta para a Terra para trazer passageiros. A gente vai trazer os primeiros humanos, digamos assim, para Marte, né? Daí a gente vai ter que se preocupar com a civilização interna. Mas antes disso, a gente tem que ter um negócio autossustentável aqui, né? Energia, oxigênio, né? Entre outras coisas, para que a vida humana consiga viver em Marte, né? Então tá. Já mandei aqui fazer mais pesquisas aqui na volta. A gente tem que estar sempre escaneando, certo? Para que a gente fique sabendo o que que nós temos na nossa volta. Planeta Terra, né? A gente pode comprar um foguete, como eu falei, ó. Foguete de passageiros, certo? Inclusive a gente pode escolher a faixa etária e tal. Um monte de coisa para a gente estar trazendo aqui para Marte, né? Seriam nossas cobaias, digamos assim. E temos água aqui, cara. Isso é muito bom, cara. Temos água aqui na volta já. Então isso é ótimo. Então tá. Eu acho que eu já vou finalizar esse vídeo, galera. Para ele não ficar tão longo, a gente já fez aqui o começo, que seria colocar energia, organizar o nosso estoque, fazer o extrator extrator de concreto, né? E agora eu vou deixar para vocês, galera, o que que a gente deve fazer nessa série, né? Nós temos aqui então
O que a gente pode estar fazendo? A gente pode estar indo atrás dessas coisas aqui embaixo para extrair o concreto aqui, extrair água do subsolo, né? Já estou mandando fazer essa pesquisa aqui que vocês estão vendo, que vai pegar metais raros do subsolo. Temos aqui mais depósitos de concreto. Vocês estão vendo que o concreto usa bastante até para as nossas construções. Quando for trazer os humanos, a gente pode fazer a central de drones. Isso aqui vai ser interessante. Isso aqui vai fazer o controle, né, dos drones para dar diferentes tarefas. Tem muita coisa, cara. Tem muita coisa. Inclusive o suporte vital, que é essas coisas que produziam oxigênio, né? Extrator de água. Então tem muita coisa, cara. Deixa aí nos comentários dicas aí, ideias que vocês têm. Inclusive da árvore de pesquisa aqui, que vocês acham que eu devo pesquisar, né? Acho que é mais importante ainda. Tem o um negócio da engenharia aqui que dá uma fábrica de polímeros. Tem aqui a otimização de transporte, né? Isso aqui vai ser muito bom mais pra frente. Acho que agora não é tão interessante, eu não sei. Tem a física que aprimora o extrator, né? Isso aqui é muito bom, aumenta a produção em 25. Acho que isso aqui até é melhor deixar em segundo, aí, cara. Tem o social, que aumenta todas as pesquisas oferecidas pelo patrocínio, porque a gente tem um patrocinador que dá 300 pontos por sol, né? Que seria por dia. A gente pode terceirizar isso mais pra frente quando precisar de muito mais pontos. E temos aqui também o nível 2, né? Que dá a nova construção pilar. Aqui temos, permite ali, eliminação de construções destruídas e recuperadas. Isso aqui é bom também para ter organização. Exame de drones, centrais de drones são construídas com dois drones adicionais. Isso aqui é muito bom também. E aumentar até 80, para a gente aumentar, né, a produção. Sondas adaptadas, sondas são mais baratas, pode vasculhar mais a fundo. Isso é muito bueno também para a gente estar escaneando. Porra, tudo é praticamente bom, cara. E aqui ganha 1 milhão de subsídio, né, cara? Para pesquisa e tal. Então é isso, cara. Ficando com o vídeo por aí de Survive Mars. Agora, finalmente, nosso primeiro vídeo da nossa série inicial. Deixe aí seus comentários. A gente fez bem o básico aqui mesmo, para a gente poder dar o seguimento tranquilo pro próximo vídeo. É isso então, galera. Deixe seu like, seus comentários. Um grande abraço e até mais. Valeu, falou!